Fala aí, meu povo, como é que vocês estão? Todo mundo na paz de Deus, né? Espero que todo mundo na paz de Deus. Cheguei aqui para pescar, vou jogar minha serva ali. Fica de olho aí no movimento aí, galera, ó. Aí, pessoal, joguei a serva ali, começar aqui a pescaria. Primeiro escapou, galera. Mais lambari, galera. Mais um desse lambari. Amarelão aqui, galera. Só o amarelão. Aí, ó. Amarelão aí, galera, ó. Primeiro amarelão aí do dia, galera, olha. Bonito, hein? Lambarizão, galera. Valeu.
bonita. Mais um amarelo, galera. Ó, mais um amarelo. Mais um amarelo. Outro, mais outro.